violeiros e violeiras. Bem-vindo ao meu canal. Neste vídeo vamos aprender a tocar a música Boiadeiro Errante, instrumental na viola afinada em Rio Abaixo. Nesta afinação temos a primeiro par de corda Ré. Segundo par Si. Terceiro par Sol. Quarto par Ré. E quinto par Sol. Tocando todas as cordas soltas formam o acorde de Sol maior. Eu vou tocar a melodia bem devagar e a tablatura vai estar aqui embaixo. Se você não é inscrito no canal, se inscreva e deixe seu like. Vamos começar pela introdução. Vou tocar mais uma vez. Agora a introdução no tempo normal. Vamos aprender a melodia. Vamos começar tocando o primeiro e segundo par.
Agora vamos aprender a segunda parte da melodia. Começando no segundo e terceiro par. Agora o refrão. Começa no quarto e terceiro par. E aí repete o refrão. Obrigado por assistir. Até a próxima!